Uma ação coordenada de força-tarefa com todas as secretarias da Administração Municipal Teoflotonense foi montada para socorrer as comunidades atingidas pelos temporais dos últimos dias. Os veículos e equipes se concentraram no Expo Minas. Todos receberam as últimas informações sobre as áreas mais atingidas e os desafios para atender as demandas. O prefeito atualizou os dados sobre o número de pessoas desalojadas e desabrigadas na cidade. Nós temos aqui em Teoflotone, com dados fornecidos pelas secretarias municipais, 125 famílias que foram atendidas diretamente pelas equipes assistenciais da Prefeitura Municipal. Até o presente momento, 104 famílias desalojadas aqui no nosso município. Desse total, 21 famílias foram direcionadas para o aluguel social. Outras famílias que estavam sofrendo esses impactos diretos com suas casas sem condição de retorno, elas foram encaminhadas para os domicílios de familiares, entre outras pessoas que prestaram solidariedade. Temos abrigos coletivos que já foram preparados, estão disponíveis pela Prefeitura Municipal, mas infelizmente até o presente momento não foi necessário a gente deslocar pessoas para os abrigos coletivos disponibilizados pela Prefeitura de Teoflotone. 5 bairros da área norte de Teoflotone estão entre os mais castigados por conta do temporal que provocou as cheias. No lançamento da Força-Tarefa, Daniel Sucupira anunciou que a limpeza de ruas e desobstrução de estradas são prioridades das equipes. Nós temos em primeiro atendimento aquelas famílias que ainda se encontram em situação de vulnerabilidade maior. Dos bairros que nós temos maior incidência dos impactos das chuvas é a região do bairro Bela Vista, nós temos, que é uma região extensa aqui da nossa cidade. Nós temos também o bairro São Cristóvão e Mediações, com os impactos diretos em função das últimas chuvas que ocorreram, bem como outros locais, como o bairro Joaquim Pedrosa, como o bairro Jardim Serra Verde, bem como o bairro Monte Carlo. Nós temos o bairro Teófilo Rocha com risco de desabamento também em algumas áreas e a equipe da Defesa Civil tem campo para fazer esse direcionamento das ações mais prioritárias da Prefeitura Municipal. No bairro Matinha, um deslizamento de barranco interditou a rua. Na BR-116, metade da pista no bairro São Cristóvão foi invadida por lama e terra. Na BR-418, as equipes cortaram uma árvore que colocava em risco os condutores. 2 quilômetros adiante, a erosão vai reduzir o fluxo de veículos. A previsão do tempo para Teoflotone essa semana é de até 100 milímetros de chuva. Por isso, a Defesa Civil está atenta para receber recursos e encaminhar as famílias atingidas. Nós estamos já em tratativa com a Prefeitura na questão da decretação de estado de emergência, que é onde já abre as portas para que a Prefeitura possa estar agarrando recursos para questão de reconstrução das áreas que foram afetadas. E a Defesa Civil Estadual está apoiando e orientando a Defesa Civil Municipal na confecção desse decreto e do pedido desses recursos através dos nossos sistemas que são apropriados para esse tipo de situação. Segundo previsão do IGAM, a região do Nordeste Mineiro ainda está sob risco de chuvas fortes nos próximos dias. O comando do Corpo de Bombeiros está em alerta. Segundo o comandante, caso seja necessário, será solicitado o apoio do batalhão em Governador Valadares para atender ocorrências. Estamos com todo o efetivo nosso da 2ª Companhia de sobreaviso para caso haja necessidade. Caso não seja suficiente, também temos apoio da sede, né, que é do 6º Batalhão em Governador Valadares, que também conta com o efetivo lá para poder nos apoiar em caso de necessidade. Bom, e o telefone da Defesa Civil em Teoflotone é o 33-DDD-33, o número aparece para você na tela, 988-54-6946, 988-54-6946.